E fala, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, hoje você já pode estar percebendo um pouco slime, né? Vamos limpar aqui um pouco. Slime. Uau! Tô meio longe aqui por causa que não é pra ficar grudando na tela, porque isso gruda muito. Ó. Ela faz bastante clique, deixa eu fazer aqui, ó. E ela não é tão grande assim, ó. Espero que vocês gostem desse vídeo e já vai deixando o seu like. Seu like para ajudar o canal e se inscreva. Por favor, gente, se inscreva no meu canal. Olha, ele chega até lá no fim do mundo e volta. Mentira. Ó, gente, ó. Dá mais ou menos a... Sério, hoje tava assim, né? Aí eu fui segurando lá em cima e vai até aqui, ó. Gente, eu tô... Vocês estão percebendo que eu tô mais de uma semana sem gravar. Por causa que... Fiquei muito triste com uma coisa. E por isso que eu não quis gravar. Porque, sabe por quê? Porque a minha amiga ela saiu da escola e eu fiquei muito triste. Muito triste mesmo. E ela é uma das minhas melhores amigas. E é muito difícil quando você perde uma amiga de uma escola e vai pra outra. É, né? Vai fazer o quê? Ele é muito pequenininho, muito fofo. Aqui, ó. E é muito divertido quando você não tem nada pra fazer. Você usa a slime, fica brincando. Pode levar pra passeio, pra viagem, desde que seja num potinho.